Bora, excelente, só assim com o céu, 360 graus, bateu, vai, bora, solta articular, bora, vai. Ativa adutor, bora, ativa adutor, isso. Thank you.
Marcinho, lá dentro! Sampaio! Sampaio! Que... De novo do Matheus Martins, bateu pro gol! Mas essa foi foda, né? Vocês merecem. Tá bom, o professor tá aqui só para agregar. Mas o mais importante, saber, cara, representar bem essa camisa. Porque hoje, cara, foi um jogo de entrega. E os meninos demonstraram hoje. Tá de parabéns, a vitória do Enem. E a gente vai rumo, cara, se Deus quiser. Rumo à classificação, de pensar na Série A do Campeonato Brasileiro, tá bom? Sempre vou me entregar aqui, porque eu amo esse lugar. Vocês me receberam muito bem. Mas uma coisa que eu nunca vou deixar, de me entregar até o final, tá bom? Parabéns pela vitória, rapaziada. Ei, você, venha para o estádio. Venha! Venha ajudar o nosso time. A gente precisa muito de vocês. Valeu. Mas sim, na descida do intervalo, que a gente saiu atrás do placar, você tava lá dentro e falou: ei, nós vamos virar esse jogo. Vamos lá, que é time de homem. Você veio pra cá com o espírito de Sampaio Corrêa encarnado aqui. É bom fazer um gol novamente na sua casa? Agradecer a Deus pela essa oportunidade de estar aqui de novo, de estar no lugar que eu amo estar, amo jogar aqui. É, quando, igual eu falei ali, né, na entrevista, o lugar onde abriu as portas pra mim em 2020, onde a gente pôde fazer aquela campanha maravilhosa, não conseguimos subir por detalhes. E estar aqui de volta é muito bom, muito gratificante, porque eu só tenho a me entregar cada vez mais, cada dia, trabalhar, para poder contribuir tudo aquilo que o Sampaio fez por mim, para que a gente consiga nossos objetivos esse ano centenário, um ano importante, para que a gente consiga conseguir esse tão sonhado acesso à Série A. É isso aí, rapaziada. Mas assim, chama a galera pro estádio, bora pro estádio. Rapaziada, só um recado para todos vocês. A gente nunca vai desistir, a gente vai lutar até o final, porque aqui no Castelão é difícil jogar, vocês sabem disso. E vocês é o nosso 12º jogador. Com vocês nos apoiando, é claro que crítica vai existir, a crítica só vai servir para a gente melhorar cada dia mais, mas com vocês apoiando a gente até o final, a gente é muito forte e se Deus quiser a gente vai conseguir nosso objetivo. Vamos embora. Depois de tudo que eu já passei na bola de perdas, de conquistas, o que vocês me proporcionaram hoje, vou ter certeza, rapaziada, porque, como eu falei, meu irmão que está lá no céu sempre fala para mim, seja o melhor, e hoje vocês mostraram para mim que eu vou conquistar. Então é isso, universo tricolor, a redenção na base da superação, na base do amor por essa camisa, da doação, guerreiro, falta adjetivos para falar o que foi essa vitória hoje. E você também foi muito importante, apoiou o time até o final e a gente conseguiu a primeira vitória de muitos na Série B. E vambora, Sampaio!